Bom dia, gente. Boa tarde, no caso, que agora já é boa Boa tarde. noite, né, gata? Boa tarde, amiga, E amiga, ainda. hoje eu acordei muito morta. Tá morta, amiga? Por causa do BBB ontem, a gente gritou tanto, a gente esperneou, a gente gritou, a gente só faltou. Ai, Gente, a gente gata. rodopiou, a gente gritou, a gente fez todas as coisas possíveis na Todas face as da coisas Terra. possíveis. A Doug tá tomando uma vitamina D, né, amiga? Um E aí? solzinho. Olha o pessoal lá, né? E aí, abençoados? Vocês estão bem, gente? Daquele tranquilinha. Uma vitamina, um sal, porque isso já tá Você tá incrível. melhor, amiga. Então, Estou porque eu vi ótima. comentários que você tava com coronavírus no último É, eu vou vídeo. falar uma coisa aqui, seus filhos da mãe, tá? Quando uma pessoa tá doente e tá no surto de coronavírus, você não comenta, nossa, tá com coronavírus, porque isso deixa a gente mal. A gente chora, a gente fica triste, a gente fica achando que a gente tá mesmo. Eu fui no médico e fiz exame, eu não tô, gente, para, eu tô bem. É isso. Vocês ficam colocando doenças que não existem nas pessoas. Existe, mas não existe em mim, entendeu? Não, é, não existe em você. Ele já falou 30 vezes que não tá a corona, não é a corona. Não é! E eu voltei, hein? Voltei, hein? Pra alegria de alguns e tristeza de outros, né, Jeff? Sai na janela, fia! Coloca a cara no sol! O que que é? Eu tô indo todo. Nossa! Vem, caralho! Vem pro pau! Ui! Levou! Nossa, amiga, ela deu um limão na. A Jeff deu um... meteu o limão na cara da Doug. Bom dia. Bom dia, direito, pros seus seguidores. Bom dia! Pessoas lindas. Meu Deus, começou uma guerra aqui, gente. Segura aí pra não jogar mais. Vamos lá quebrar ela. Não deixa esse cachorro pegar. Ele pegou. Me dá, filho. Me dá. Dá pra sua mamãe. Dá pra tia. Ele não vai dar, amiga, agora. E agora? Ele vai sim. Segura. Essa desgraçada! Desgraçada! E você tem que parar de ser idiota, garoto. Eu vou pegar, vou tentar pegar. Ele é bem fofucho. Eu jogo. Joga minhas calcinhas, joga. Eu jogo. Joga. Mas você se tranca, que se eu abrir essa porta, minha filha. Me dá. Nossa, ele destruiu o negócio. Olha só a desgraçada minha máscara, sua peste ruim. Tomou na cara. E você tá bem, minha anja, minha velha? Ela tá sumidinha, né? Ela tá assim, ela tá um pouco veraneia, né? Tô bem, vamos tomar um sal. Segura, ela tá bem veraneia. Tem aqui com a sua tia, você vê. Mate. Oi, tia. Deixa minha calcinha aí, minha sunga. Shibenya Hamarichi Baba. Shandantayo. Shimanantayo é uma língua do Rei Leão. Faz que a menina carrega criança assim, ó. Não, não vamos olhar ela. Aí eu que vou olhar ela. Aquelas meninas carrega criança assim, ó. Vamos é, aquela menina da creche. Vamos buscar irmão. Vamos buscar irmão. Não, vamos buscar irmão na creche, sabe? É bem assim. Gente, o povo tava falando do nosso sofá. Você tem que contar o que aconteceu com o nosso sofá. Conta você, você que foi um incidente, gente. Que assim, o cão quando não veio, ele manda o secretário. Eu tava. Contou você. Mandou você, meu filho, você que é o cão. Você é o próprio cão. Ah, meu amor, e você, gatinha? Você é o isqueiro. Cala a boca, eu tava com o isqueiro assim, eu me empresta. Eu tava fazendo assim, gente, ó, tipo, sabe? Aí ligando e desligando, tinha um pano aqui. Aí eu fiquei apertando no isqueiro, gente. E eu sem querer acendi o pano e entrei pra dentro de casa. Aí tá todo mundo dentro de casa, nossa, que cheiro é esse? Eu falei, ah, tá montando um roche, né? Um cheiro de queimado de carvão. Quando elas saíram aqui, que elas viram. Gente, tava um cheiro de roche mesmo. Tipo, tava um cheiro de roche. Aí a gente chegou aqui bem tranquila, com cabelão. Gente, o sofá pegando fogo. Pegando fogo, gente. Tá com o povo pegando fogo. Mais um minuto, incendiava a casa inteira. A casa inteira. A culpa ia ser minha, mas não foi por querer, sério. Não foi. Não brinquem com fogo, tá? Não brinquem, é isso, top. Gente, vamos ver o que as outras pessoas estão fazendo lá em cima, as outras POCs? Ah, esqueci de mostrar. A Gleice tá aqui, gente, na cozinha, porque a Mostra não assume mais o posto de cozinheira. Agora ela é só a editora da mansão, né, Cleide? É seu raio-x. Como você tá se sentindo hoje? Ah, amigo, hoje eu tô me sentindo mais tranquila, com a garganta um pouco dolorida, né? Porque o tanto que a gente gritou ontem não tá escrito nas estrelas. Fora a garganta, tô me sentindo. Tá se sentindo bem? Tá se sentindo bem, próspera? Próspera. Vamos ver as outras meninas como elas estão se sentindo depois dessa eliminação, né, gente? Opa, brasileiros, a Jéssica, faz o raio-x hoje aqui. Oi, Brasil, estou indo tomar banho porque eu tomo banho. Era tudo uma mentira também, agora eu vou fazer um skincare porque minha pele tá um pouco sofrida, essa parte daqui, ó. Aqui e aqui saem umas espinhas. A cara inteira. A cara inteira sofrida é a sua, olha isso. Não gosto nem do seu tom. Nem skincare resolve aí, no seu eu caso... Eu só uso produto caro, amor. Amor, nem produto caro resolve, no seu caso é cirurgia plástica.
Deixa eu dar oi. Dá bom oi, Cleiton. Bom dia, concursados. E aí? É o raio-x, Cleiton. Como você tá hoje? Eu tô muito feliz porque o primeiro vídeo, tipo assim, teve quase 20 mil visualizações e 10 mil inscritos. Meu Deus! Vai acontecer a Segunda Guerra Mundial aqui. Cheguei. Solta essa câmera. Vai. Oi. Quebra ela. Vai, Dora, quebra ela. Raio-X, amiga, como você se sente? É, ela é ocupada. Eu tô me sentindo, já acordei exausta. E acordou o quê? Com a gastrite lá em cima, tá? Aquela fome de manhã. É, o que tinha pra hoje. Todo dia Doritos, onde é o Cheetos, todo dia a batata, coca. Todo mundo tem um defeito. Solta! Meu Deus! Cachorro! Dá um jeito nesse cachorro. Olha lá, gente, de novo. Eu queria que a Cleiton comemorasse os 10 mil inscritos dela hoje também, um terceiro dia de comemoração. Sushi! Pizza! Ah, olha o pé dela! Meu Deus, ele vai acabar com ela, gente. Que é isso? Filhinho lindo! Ai, meu! Ai, filhinho lindo! Gente, ele tá muito bravo! Você tem que domar esse cachorro, Gabrielzão. Esse cachorro precisa de um exorcismo. Tem isso, filha. Mas... Agora não tem isso. Meu Deus! Ai! Gente, é o exorcismo... Eu roubei minha merda! Quebra ela, amiga. Aquelas pessoas que tá operando a câmera, amiga. Gente, vai quebrar a cama. Meu Deus, meu cartão. Quebrou o cartão. Meu Deus, gente. Que isso? Meteu o louco. Gente, cara. Meu Deus. Ganhei. Comenta aí, do ganhadora. Ganhou porque eu deixei, vagabunda. Deixou. Duas horas depois... Brasileiros! Estou aqui agora com minha amiga, ela tá fazendo a sobrancelha dela. Eu fiz retucho! Gente, fazer sobrancelha é um inferno! Eu odeio! É um pouco difícil. Tá de graça. Que hora a gente leva? A gente passa... Quando vê, tá desse tamanho, parecendo um código de barra. Não, mas você ficou boa, agora tem que fazer não, igual. Eu tô aqui assim, né? O meu look. A gente tá limpinho, tá limpinho, gente. Nossa, que espelho lindo. Não quebrou ainda, como desmontou sozinho, porque olha isso aqui, gente. Isso aqui. Ah, olha, ficou. Só que tá gravando, e quando não tá gravando, cai os pedaços. O guarda-roupa cai em cima da gente. Cai em cima da gente, tá? Aí, estamos aqui agora, que a gente vai gravar. Tem mais aquela, porque a gente é criadores de conteúdo. De conteúdo. Yes, queen, what? Dark, gente, quase quebrei a cadeira aqui. Por que você tá chorando, RuPaul? Yes, Queen Work, mama. Eu quase quebrei a cadeira gamer da mó assim. Da Cleiton. Ah, você é da Cleiton, é nosso. É, ai, eu amo. É nossa. Ai, eu amo o quarto. Vamos no quarto da Cleiton daqui a pouco? Depois. Ah, eu amo ir no quarto da Cleiton. A gente vai mostrar tudo pra vocês. Daqui a pouco, quando a gente chamar a beleza, ficar belíssima, eu volto pra mostrar pra vocês. Elas estão gravando um grande vídeo, né? Tô gravando um vídeo de maquiagem. Mano, dá vontade de bater na Jéssica, não dá? Douglas, desde que dia tu chamou ela pra gravar? Faz muito... Quarta-feira passada. Aí hoje eu falei assim... Amiga, 5 horas da tarde, vamos gravar? Eu falei isso pra ela, gente, 1 hora da tarde. Olha a hora que é. Porque a Jéssica, gente, ela arruma qualquer outra coisa que não seja trabalho. Se ela tem que fazer um vídeo, você fala, vamos dar o rabo ali na esquina. Ela vai dar o rabo na esquina pra não gravar o vídeo, que ela é assim, entendeu? Comenta aí, Jéssica, toma jeito na vida, minha filha. Ela tem que tomar jeito mesmo, parece são as pessoas que eu conheço. Boa noite, brasileiros. Boa noite. Olha, amiga, agora é sério, eu conferi os arquivos, agora tá bom. Não me xinguem mais, gente. Tá em 60 FPS? Tá em 60, tá tudo... Na verdade, não vi se tá em 60. Mas acho que tá certo agora. Agora a cor tá boa. Tá limpa a lente? Tá limpa a lente? Deixa eu ver. Deixa eu limpar aqui vocês, brasileiros. Tá limpa. Tá, amiga, parece um pouco, você não apareceu quase nada hoje. Calma, eu já vou pegar já. Ah. Aí já ela tá fazendo um babado ali, que não pode mostrar, senão vai perder a monetização. Você, o que tá fazendo? Tô dobrando roupa, tem um amor no guarda-roupa, como sempre, que todo dia tem amor. Dobrando. Eu não aguento mais, eu não vejo a hora da gente se mudar logo pro quarto que tem a closet. É que a gente tem muita roupa. Olha o spoiler, deixa no ar, amiga. Meu Deus. Aí a gente tem que tá arrumando todo dia essas roupas, você quer dar pra Marcela. É porque a Marcela tem muita roupa, gente, muita roupa. Se a gente pegar as roupas dela, doar, vender, fazer tudo que for, ainda vai ter muita. Que reclamando, amiga?
um belo caldo de cana. Ah, eu quero um pouco do seu caldo de cana. 10 ml aqui. Deixa eu experimentar. Nossa, caldo de cana tem uma cor exótica, né? É uma cor de... Ah, amiga, tem um conceito, tem conceito por trás. Esse é uma barra. Meu Deus, é um pedaço de cana. Na minha boca. Esse é natural. Ué, ela adora chupar uma cana. Ela adora chupar uma cana e receber o leite. Tá na dieta. A cana tá na dieta. A gente podia mais tarde, sabe, fazer o quê? Os jogos. Você é um stop, o negocinho? É, a gente podia brincar, né? Pra dar umas contraídas, que tá um clima tão... Pode dar briga, mas acho que a gente tem que descontrair um pouco. Do banco imobiliário. Pode ser também, eu acho legal. A gente vai jogar mais tarde, tô fazendo uma noite de jogos. Depois que a gente jantar e estiver tranquila. A gente não se embalsama e a gente vai jogar. Eu quero ver, porque eu vou ganhar. Eu vou ganhar, minha amiga. Eu sou competitiva. Eu vou ganhar, hein? Ai, você quase me deixou traumatizado ucraniano, eu vou até aqui, ia morrer. Amiga, é porque assim, na hora do jogo não existe amizade, não existe namorado, não existe nada. Eu sou competitiva mesmo, gente. Assim, eu bato, eu xingo a mãe, eu não tô nem aí. A terceira guerra mundial hoje nessa casa. Vai você e os... Ai, ela tá me batendo. Me defende também, me defende. Me defende. Ele muito bravo esse cachorro. Quer, tá nem pra você. Que você é feia e não tá nem aí pra você. Isso que ele falou. Que os jogos começam, que eu vou tacar o dado na cabeça dele. Isabel! O que você tá fazendo aí no Hornet, né? Eu não curti muito seu tom. Ela tá no Hornet. Eu não curti muito seu tom, falando pra tacar o dado na cabeça dele. E eu não tô nem aí. Agora já é 8h36, eu tô aqui na cozinha com a Gleidson. O que você tá comendo, amiga? É um panetone diferente. Como que é? Pascotone. Pascotone. Eu quero um pedacinho. É gostoso? É muito bom. Quem que compra? Fadog? Tem um gostinho açucarado. Docinhos açucarados? Ah, eu quero um pedacinho. Só pra experimentar que eu sou muito fresca pra doce, gente. Eu prefiro comer uma coxinha, uma pizza. Ei, não mexe no lixo, hein, rapazinho. A tia tá de olho. Ó, pega aqui. Ai, eu tô meio grande. Pra lavar meus cabelos, amigo. Meu cabelo tá tão grande que eu acho que eu vou cortar ele em casa. Ela lavou as lindas. Faz um cabelo bem cine girl. Sabe aquelas meninas que cortam cabelo com a gilete mesmo? Amiga, quando eu era emo, eu cortava. Maluca! Eu cortava, era louca. É um panetone mesmo. É bom. Mas tem um gostinho. Mas é bom. É eu não bom. Como de fruta. Gotas de chocolate. Cuspi. Gotas de chocolate. Cuspiu no Enzo, gente. Olha isso, ó. Ó sua tia comendo. Não, você não pode comer chocolate. Você come ele morre. E a tia cuida. Nossa, quase babei em cima do cachorro agora. Gente, menina, você tá com a boca furada? Eu tô louca pra saber o que essas garotas estão fazendo. Nossa! Puta que pariu, belíssima! Nossa, amiga, você tá por tudo. Tá belíssima. Né? Tá belíssima. Fiz hidratação no meu cabelo, lavei hoje. Ai, que linda! Fiz uma bem puxa, vai ficar tranquila. Eu fiz hidratação de colene. Que hidratação? Olha, eu tô com os bosta aqui, minha filha. Respeita, minha filha. Eu não sei o que ela tá falando, minha mãe tá belíssima. Não tem químicas diferentes de umas e outras. É natural, meu amor. Natural. Vai gravar stories. É. Doente, entendeu? Fiquei muito feia, eu precisava me ver linda. Sentir bonita, né? Sim, amiga. E você, tá se maquiando pra quê? Pra nada. Entrei na onda do nada, tipo, só quis. É que ela é invejosa, ela viu a Jeff ficando linda, ela queria também. Olha a cara da Jeff, vermelha pra... Nossa, Jéssica, como rolou na sua maquiagem? Tá sabotei. Gente, olha isso. Mas olha aqui, ficou um pouco assim, mas daqui a pouco... Né? Eu que sabotei a make dessa menina. Então, ficou meio vermelha assim, porque a outra ali usou o pincel de passar pó. Em blush. Aí eu fui lá, meti no meu pó pra selar meu rosto. Ficou horrível, assim, feia. Feia sua mãe. Olha que eu não entendo de maquiagem. A minha mãe assiste, tá? Vou bem deixar isso. Ela. Acho bom amar mesmo a minha mãe, porque ela é muito fã da gente. A gente vai jogar o que você quiser. Eu quero jogar stop. Tá, a gente joga. Você não escolhe o que a gente vai jogar. Se você roubar... Não. Vai engolir o dado. Que eu sou competitiva, a Doug também é, né? Sim. Ai, o peito! Meu Deus, o peito dela. Nossa, olha aqui. Não, não pode mostrar. Eu não vou mostrar a polpa da sua bunda, Jéssica. Vai cair a monetização. Gente. O seu. Meu amor, o seu. Olha aqui, tá meu, mostra meu, mostra dentro. Para, quer ver o seu buraco, filha? Você para, rapaz. Vou mostrar o buraco que eu tinha usado aquele dia. Você se respeite, hein? É, gente, o cropped dela é bem sujo. Bem é o dela ou é o seu? É o meu. É o meu. Ela vai pôr na o Cândida. O meu é maior que o seu, sua desgraçada. Esse é o meu. Ela vai pôr na então Cândida. Você não.
ela vai tacar alguma coisa nela. Vamos ver. Olha, ela tá comendo. Quase, né? Quase acertou ela, o creme. Jesus tô Cristo. Louca. Quem tá tomando banho? A Yuri? Não, ela tá aqui no quarto. E você tá fazendo o quê, sobrinha prima enteada? Quanto acha que tem aqui dentro? Comenta aí, gente, o que vocês acham que tem aqui dentro? Nossa, eu quase falei, eu sei o que é. Okay. É, ó, gente. É o cabelo dela. Eu tô fazendo aqui uma boa... uma boa progressiva rápida, porque ela tava toda engruminhada, mas ó... Ai, mas... É, tá... mas é... Tá dando uma arrumada, né, amiga? É, tô dando uma arrumada, sabe? Exatamente, porque nem só de pão viverás o homem, tem e que arrumar a peruca. Foi eu que fiz, deixei ela aparecer com uma coisa mesmo? Liso de japonesa. Não, uma progressiva marroquina. Nossa, ficou lindo, amei. Mas ó, gente, tudo. Já vou colocar ela, ó. Vai ficar perfeito, vai ficar por todas. Se meu cabelo não bate na bunda, por que você não bate? Eu gostei, eu vou usar essa. Já usa, né, amiga? Eu vou usar, eu vou postar no Twitter. Vai postar no Twitter. Vou postar, gente. E você tá usando o que, minha pele? Ah, então lave meus grandes cabelos. Caramba, meu cabelo. Ó, meu não chega na bunda, então você tem que bater. Enfim, é, eu já vou esperar só as abençoadas que estão aqui no banheiro, que eu sei o que elas estão fazendo. Já saiu na mão, já. O jogo do copo. Vamos brincar? Já. Gente, eu tenho um dado super bom aqui em casa. Ah, ela tem um dado bom gostoso. Eu sei um que dado muito gostoso. Vamos brincar desse jogo do copo? Do compasso? Vamos, compasso. O compasso. Aí a gente apaga a luz. E se a gente... Como era aquele que jogava na escola? Para, não, da caneta que virava, era o... Ah, do compasso. Charlie. Eu brincava, sabia? Eu também, eu era assim. Eu assoprava, sabe? Com fio de cabelo assim. Ah, eu também. E as meninas que passavam mal na escola? Pra ir embora? Pra ir embora, era eu toda, gente. Ai, gente, eu amava. Era uma maestria coletiva. Enfim, as outras que lutem, né, garota? Decidiu aparecer. Gente, procurei você e tudo. Cara, que ela saiu do banheiro assim, ó. Menina, eu estava no meu momento. Você tava ajudando ela a lavar a mão, né, palhaça? Olha. Tá, nossa, pisando... tá pisando no cachorro. Olha o pinto dela duro. Menina! Ela não tá gostando. Olha lá o cachorro. Já tá terminando? Ih, tá longe, fia. Já terminei. Eu comecei depois da Jeff. Muito depois, já acabou. Mas eu parei pra colar os cílios essa... Tira, tem que colar um cílio só. Oi, gente! Olha como eu estou linda, belíssima. E olha meu peito, como é gostoso. E a Jeff, né, que é um pouco assim, arrumadinha. Ela é arrumadinha. Não, você é arrumadinha, amiga. Deixa eu mostrar. Oi, Brasil! Oi, brasileiros! Olha como eu tô bonita. Oi, Brasil, brasileiros. E a filha ali é o Brasil de chatura, gata. Amor, ó. Ai. Eu puxo e arranco. É a fibra que você usa na cabeça, que é fibra. O meu, mano. Olha o balanço. Não puxa, que tá solta. O que você tá fazendo, menina? Eu tô ao vivo pra milhões de pessoas. Não tá mostrando a gente, não, né? Sim. Amiga! Vocês oi, estão ao vivo. Dá oi pro vlog, gente. Eita. E bateria fraca. Oi pro vlog, brasileiros. Eles estão falando oi. Dá oi, ó. Oi. Oi, Elias Nasky. Vinícius Ogon. Uma gol mais feia, horrorosa. E a Gleidson. Oi, Gleidson. Você nunca se mostrou assim tão perto no vlog, né, Gleidson? É por isso, não precisa. Não, calma, vamos. Não, vem pra cagar. A cozinha tá bagunçada. A gente é uma casa organizada. É, verdade. Não precisa, não precisa. Se apresenta, você tá solteira, você quer um amor, né, Gleice? Vocês que estão sabendo? É. Ela quer um homem acima de 20 anos, 18 anos, né? É. Ela quer um homem versátil, porque ela também ela faz de tudo, né? Ela entra em campo e também joga. Então ela quer isso. Ela, gente, interfere e... E recebe. Ela dá e recebe, igual a SPC e o Serasa. Ela é onipresente. Ela é onipresente. Onipresente. Quem quiser, só chama ela Cleison GG, o Instagram dela. Comenta lá, Cleison, eu quero você, né? Mas a gente chama ela de Gleison, porque é um apelido carinhoso. A gente mudou o nome dela pra Gleison, mas é Cleison o nome dela, gente. Brasil, vocês viram como eu fiquei bonita e tem outras que tem, então... Eu não quero não, Michelle, meu. Agora eu preciso mostrar a Marcele pra vocês, espera. Marcele! Cadê a Marcele? Ai, a Marcele tá lá fora. É, caipora. De novo uma briga? Essa rasgadeira veio em cima de mim, porque ela acha que pode bater. Ela gente, ela todo mundo vai ficar... Gente, uma briga! Ô, padrão, separa! Até mais aqui bate. Para as duas que juntam e bate nele. Ei, gente, já pode trocar o nome desse canal pra UFC. UFC das Pox.
Porque todo dia tem uma pica. Todo dia. Quê? Eu jogo isso aqui no chão. Na sua cabeça. Isso aqui na sua cabeça. Vai, gente. Thumb, a thumb, vai, você. Não, o que você acha? Fizer um quadro aqui agora, vai ser o UFC das POCs. Briga de galo. Quem será que ganha de todas? Eu ganho. Não, quero. Ganha. Na porrada, o que você acha que ganha aqui da casa? Eu. Você? Pega o cristal, pega o cristal. O meu cartão! Taca, se você olha. Eu gosto na próxima dela. Vai. Minha filha, isso aqui é meia, minha filha. É meia cueca. Só um adendo, meia cueca e fita adesiva. Da Demi Lovato. Vai apoiar também. Cala a boca. Ei, cala a boca. Você levou um tapa na boca. Eu sou humilhada, gente. Tá sangrando? É gengivite. Essa menina não tem limite. Gente. Ah, essa menina só grita, essa menina. Bater nela. Tchau. Quebrou o sofá, menina. Quebrou. Quebrou o sofá. Terminou de quebrar. Ela quebrou o sofá, mano. Ela quebrou o sofá. Quebrou horrores. Quebrou horrores. Meu bolsinho. Nossa. Gente. Quem mandou me atacar? Ninguém mandou. Tentou me atacar. Ridícula, ridícula. Tô com medinho. Coloca a câmera lá. Eu tô com a câmera. Eu tô com a câmera. Coloca a câmera lá no seu celular, filho. Eu tô com a câmera. Coloca a câmera lá. Coloca a câmera lá. À meia-noite, todo mundo fica louco. Todo mundo começa a gritar, a brigar. Você grita, a gente só briga. Ah, minha lente, meu olho secou natural. A gente precisa colocar um coelho. É nesse. Ah! Minha maquiagem. Ô, puta, eu pus uma gota. O que vocês estão fazendo? Stop. Amigo, stop, vai ser o nome. Faz pra mim, não deixa um gabarito. Ela vai fazer de todo mundo, amiga. Sério? Ela vai fazer de todo mundo? Eba. Eba. Nome fruta. Mas você vai dar uma folha pra mim. Não, você vai pegar uma folha do seu caderno. Eu não tenho caderno. Minha mãe não deixou arrancar a folha do meu caderno. É, mas ela vai deixar o cabelo de... cabelo. Já começa estressada nessa casa. Eu quero uma folha do caderno dela. Vou pegar um caderno lá, amiga. Vamos lá pegar um caderno. Cadê meu caderno aqui? Cadê meu lápis? Cadê ela? Ai, vamos pegar as cadernas dela. Tá na onde? Tá na onde? Pega. Sai todo mundo do meu quarto. Vem, cabelo. Vem, cabelo. Fora de cabelo. Não vai, não. Quero passar. Ô, Estabilo, por favor, trate de mandar coisa pra mim, porque essas bruxas querem acabar com tudo. Então, gente, eu não quero. Vai no Instagram da Estabilo, manda eles mandar coisa pra cá pra casa, que elas acabam com isso. Eu quero também, gente. Pode pedir, que eu quero. Vamos lá pegar os cadernos. No século 21 não existe mais varinha. Pra enfeitiçar novinha, usa periquita. Pipirilim, pim, pim, pirilim, pim, pim, da periquita. Que feio, seu. Me deixa o homem, precisa pra ideia. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P. Aí! Não vai lhe roubar, hein? O meu é Penélope. O meu é Penélope. O meu é Patrícia. Michelle. Aqui, ó, Patrícia. Patrícia. E toda. Patrícia. É pior. Que é não. Mas eu não sei o nome. Mentira. Fruta, né? Fruta, fruta. Fruta, peiro. Pitaia. Pêssego. Quê? Pitaia. É pitaia. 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 Pi, o P, é P. É 10 ou 5. Tá certo, Guilherme. É 10. 5. Filmes e novelas. Jason. Pretty Little Liars.
Perdidos em Floripa. Ele cornou. A Marcos não tá falando, né? É, alguém cornou. Mentira. O tio safadinha da garagem. É. Marcela jura, ele ficou em dela. Paris. Peru. Paris. Paulista. Paris. Não, Paulista! É o nome da Avenida, não! Cidade de Paris. Paulista é o nome de uma cidade lá do Pernambuco. Ah! Mentira! É sério, é sério! Mentira! Coloca a edição! Paulista, Pernambuco. Aqui, amiga, é uma cidade. Pernambuco. Nunca fui. Cor, colocaram que era cor. Preto. Ah, eu coloquei preto. Amiga, o lindo Badal que mora lá. Eu coloquei pêssego. Eu coloquei pintinho e não colocou nada. Porque pêssego não vale. Pêssego não é cor. Pêssego. Mas pêssego é uma cor, sim. Não, amiga, não, não é. É. Não é. Não é. Não é. Não é. Minha sogra é. Pêssego. Minha sogra é. Caralho. Eu coloquei perfeito. Vai. Então é assim. Objeto. Gente, eu coloquei presilha. Para de mentir. Ela tá roubando. Eu não tô roubando. Ai, vai tirar isso. Eu coloquei prato também. Eu coloquei porta. Gente, eu não tô roubando nada. Eu quero ver. Nossa, menina. Vamos dar um tempo, será que não vale? Ninguém vai ganhar nada, acreditando no rap. Vamos à próxima, vamos à próxima, vamos à próxima. Não valeu essa. Vamos à próxima rodada. Vai. A, B, C, D, E. E. Ah, já esqueci. A gente não colocou animal. Esse ficou com E. Que fruta com E? Stop. Stop também. Vai, vai. Vai. Emily. Eric. Hélio. Edival. Hélio com E. Esther. Tem Hélio com E. Você é Edilson. E você é? Edilson com E. Edilson é meu amigo. Edu. Tá, fruta. E Carol. Sério, não falei. Escarola. Ela não é fruta. Escarola. É vegetal, meu amor. Erraram. Ah, eu coloquei em Google. Tá, vai. É, eu não coloquei nada. Filme, desenho, novela. Entre muito. Esmeralda. Eu, a patroa Esmeralda. Que é o filme do Esmeralda. Ele e eu. Ele e eu não tem esse. Ele e eu tenho. Não sei. Ele e eu tenho. Ele e eu tenho. Ele errou, não tem esse. Eu coloquei Esmeralda. Eu coloquei Esmeralda. Vai. Cidade, sabe? Estados Unidos. Eslovênia. Escócia. Eslováquia. Eslovênia. Cor. Eu não coloquei cor. Esmeralda. Não coloquei. Não coloquei. Esmeralda é verde. Esmeralda é cor. Mas eu vou te dar. Não é cor, cor. Não é cor, cor. Não é cor, cor. Não é cor. Não é cor, linda. Não é cor. É título de vez especificado com o nome de Esmeralda. Não vale. Primeiro não valeu, filha. Vamos no repete, primeiro não valeu. Vai, as três, galinhas. Vai, filha da... Vai. Paulo, você é burra. E, eu tô com 10 anos de cabelo. Não tem, gente. Tem sim. Escarola. Qual que é? Ninguém fala. Eu esqueci. Não. Qual? Eu não esqueci, vi. Esqueceu, amiga. É isso. Errei tudo. Vou receber o seu. Não sei nada. Eu não entendi a letra. I de burra. A ganhei só olhando no meu, essa burra. Ai, eu acho que eu tô acabando. Stop, stop. Tá, vai. Vai. Vai.
Começa de lá, vai. Começa do Biel. Nome. Iraci. Ingrid. Ingrid. Daí eu ligo aqui primeiro. Iraci da Top Term. Araci, não Iraci. Fruta. Fruta. Eu coloquei pibirim, que é uma fruta lá. É uma fruta dos alvos franceses. Fecha a boca. Amiga, eu vou olhar. E hoje, que sei lá, Ingrid. Bairro em São Paulo. O meu é Henrique Cristo. I love you. O meu vai ser zero. Tá. Se dá, sério. I love you, deixa. E tu? Eu coloquei... Mentira, falou índia. Colocou nada. Você falou índia. Você falou índia. Estados Unidos. Colocaram o quê? Você colocou índigo. Eu coloquei uma cor nova, que é amarelo. Eu coloquei encardido. Stop, A, B, C, D. E. Não, já foi E. E? F. E, cara. F, F, pulpo F. Gente, só arriscar a faca da caneta. Cor com F, tem. Stop. Não vale. Não gostei do seu tom. Não vale. Ela não tá nem terminando de escrever essa. Eu já coloquei tudo zero, não pode fazer isso. Vai. Nome. Fabi. Fabiana. Felipe. Alguém falou com o Felipe? Alguém falou com o Felipe? Fruta 5. 10. 10. É 5 quando é você. Cala a boca, o problema é 10. É 5. O problema é amigo nosso jogo é 10. É, a gente está. Fortaleza. Então, não é assim. Não, STM. Fruta. Ah, tá. Eu coloquei a palha nossa. Floribela. Foi até o fim. Eu coloquei o filme. Eu coloquei um filme que eu amo. Facão, 10. Nossa, tinha proboesa! Dog! A Cleiton foi hack, entendeu?
código ali, eu tenho uma base. Se eu sou concursada. Nossa, puxou ela. Para, Cleita, tadinha. A Cleita. Para, tá vendo todo. Ela vai comer. Não brinco! Cai meu brinco! Meu cílio! Vou pegar ela! Deus, a humana dela! Me dá que sou humana! Você vai pegar ela daqui! Dá tchau! Se inscreve no canal, vou matar a moça, se inscreve no canal, deixa o like! Amanhã vocês vão continuar toda essa briga! Amanhã deixa eu jogar bola imobiliário pra ver quem vai ganhar, que vai ficar mais rico dessa casa, acabou! Eu sou